Vai começar a putaria. Esse é o som do povo, olha. Vai lá, pô, na casa das clientes, também tava assim, pô. Vai lá, pô. Tu tá triste porque tá abisbaixo porque deprimido porque na casa das clientes elas cuidam de você. Tu tá triste porque tá abisbaixo porque deprimido porque na casa das clientes elas cuidam de você. Chegando lá, já deixa o seu recado. Se for falar de amor, procura o Roberto Carlos. For falar de romance, ela procura o Naldo. Mas ela preferiu Ricardo, que é homem, cachorro e na cama é bem pra lá. Aí eu perguntei pra ele assim, ó: tu tá triste porque tá abisbaixo porque deprimido porque na casa das clientes elas cuidam de você. Tu tá triste porque tá abisbaixo porque deprimido porque na casa das clientes elas cuidam de você. Tá triste porque cabisbaixo porque na casa das clientes elas cuidam de você. Ô, cachaça! Eita, porra! É cachorro lavando boca de gente. É mosca entrando na... Ei, porra! Vamos lá, eu também tava assim, pô. E chegando lá, já deixa seu recado. For falar de amor, procura o Roberto Carlos. Se for falar de romance, não procura o Naldo. Mas ela prefere Ricardo, que é um cara cachorro e na cama é depravado. Eu perguntei assim pra ele, ó: tu tá triste porque tá abisbaixo porque deprimido porque na casa das clientes elas cuidam de você. Tu tá triste porque tá abisbaixo porque deprimido porque na casa das clientes elas cuidam de você. Tu tá triste porque tá abisbaixo porque, eita porra, deprimido porque na casa das clientes elas cuidam de você. Tu tá triste porque tá abisbaixo porque deprimido porque na casa das clientes elas cuidam de você. Rapaz, eu também tava assim, pô. Vai lá, rapaz, vai lá, você vai se sentir revigorado. Um homem novo.